Que tal ter a experiência de viver em um ambiente completo? Um ambiente único e transformador. Viver o conforto e a elegância de uma arquitetura e design sofisticados. Em uma localização privilegiada. Esse é o Ambience, lançamento da Trisul no melhor da Vila Mariana, em um terreno de 1.400 metros quadrados muito bem distribuídos. Com a arquitetura do escritório LE Arquitetos, paisagismo por Benedito Abud e decoração de Césio Dalanese. O Ambience terá uma torre com 22 pavimentos, sendo 3 subsolos, térreo, 15 pavimentos tipo residenciais e lazer no térreo e na cobertura. Os 1.400 metros de terreno foram planejados a cada centímetro para trazer o máximo de conforto e tranquilidade, desde o térreo, que recebe uma estrutura completa, e a cobertura, que valoriza a vista e proporciona espaços únicos. O Ambience traz as melhores opções de lazer para a sua família, no térreo e na cobertura. São plantas de 2 suítes e 3 suítes, todas com lavabo, para você viver o melhor do seu ambiente. Visite o estande na Rua Major Maragliano, 135 e conheça seu novo ambiente. Realização Trisul.